terceiro jogo. Sesc Governador Valadares, sub-15. Feminino. Aqui. Meninas, vamos para
6-0. Ei, coleguinha. Não é meu, não. É vocês. É vocês aí. Um. Boa. Depois. Nove a dois. Dez a dois. Dois, 11-3. Doze a cinco. Três a cinco.
saco, foi assim, 15 sets. Seis, sete. Bora! Bolão. O quê? Seis, oito. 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 É sete. Certo? Primeiro set, 28. Sete pontos. Foi. Foi. É, eu vou aqui também. Sim, aqui.